Passo a chamar o item de número 20, processos números 48500, 876, 877, 880, 881, 883, 884, todos de 2008. Refere-se à alteração de características técnicas das usinas termoelétricas MC2 Santo Antônio de Jesus, Governador Mangabeiras, Nossa Senhora do Socorro, Sapiaçu, Camaçari 3 e Camaçari 2, outorgadas respectivamente por meio das portarias MME 491, 492, 466, 490 e 457 e 483. Relator, diretor André Peptoni da Nóbrega, informo que há pedido de sustentação oral. Haja vista a participação exitosa no leilão A-5, número 3/2008, realizado em 30 de setembro de 2008, para início de suprimento a partir de 1º de janeiro de 2013, foi outorgado às sociedades UTMC2 Santo Antônio de Jesus, UTMC2 Governador Mangabeira, UTMC2 Nossa Senhora do Socorro, UTMC2 Sapeaçu, UTMC2 Camaçari 3 e UTMC2 Camaçari 2, todas controladas pelo Grupo Bertin Energia, o direito de implantação e exploração das usinas citadas, que possuem o mesmo nome das sociedades outorgadas. As outorgas foram emitidas respectivamente por meio de portarias do Ministério de Minas e Energia. E aí temos a 491 e a 492, ambas de 22 de dezembro de 2009, a 466 de 29 de julho de 2011, a 490 de 23 de dezembro de 2009, a 457 de 1º de dezembro de 2009 e a 483 de 21 de dezembro de 2009. Por meio da carta número 24, datada de 7 de março de 2012, as interessadas solicitaram a alteração da localização e do ponto de conexão das usinas, de modo a promover a formação do cluster Aratu, consistindo este na reunião de 12 usinas termoelétricas em uma mesma propriedade, localizada no município de Candeias, no estado da Bahia. Alegaram as interessadas que tal alteração apresenta uma série de vantagens, dentre as quais a maior proximidade das usinas ao centro de carga, a melhoria da logística de transporte de combustível e a redução do impacto ambiental. Em 30 de maio de 2012, por meio da carta 82 de mesma data, as interessadas apresentaram um requerimento visando utilizar os ativos físicos do cluster Aratu 1 para a implantação do cluster Aratu 2, com o acréscimo de mais dois empreendimentos, quais sejam o TMC2 P102 e o TMC2 Nossa Senhora do Socorro, ambos já localizados no submercado Nordeste, portanto, sem qualquer alteração de submercado em sua localização. Em síntese, as interessadas pretendem utilizar os ativos físicos referentes às usinas participantes do leilão A-3, que compõem até então o chamado cluster Aratu 1, para a implantação das usinas do leilão A-5 de 2008, com a consequente aprovação da mudança de localização e do ponto de conexão desses empreendimentos de geração. E também pretende a Bertin a inclusão da UTMC2 Nossa Senhora do Socorro, também participante do leilão A-5 de 2008, e da MC2 PC2 na configuração do novo cluster Aratu, o que ensejaria a aprovação da alteração das características técnicas dessa usina. Dessa forma subsidiária, as interessadas pleitearam ainda a substituição da execução sumária das garantias de fiel cumprimento e penalidades decorrentes da devolução das autorizações do cluster Aratu 1, de modo que essas possam ser liquidadas de forma parcelada e reduzida no seu valor total e que seja concedido efeito suspensivo à eventual execução das garantias de fiel cumprimento do cluster Aratu 1 dos demais empreendimentos envolvidos pelo grupo empreendedor. É relevante destacar que em 15 de junho de 2012, via fax, foi protocolado a carta 100, mediante a qual a interessada UTMC2 Nossa Senhora do Socorro solicita a alteração do pedido constante na carta 82, ambas datadas e protocoladas em 30 de maio de 2012, com vistas a substituir a UTMC2 Nossa Senhora do Socorro pela UTMC2 Rio Largo,
no pleito de utilização dos ativos físicos referente às usinas do leilão A-3 de 2008, que compõe o chamado Cluster Aratu 1, e também a UTE MC2 Rio Largo pela UTE MC2 Nossa Senhora do Socorro, no pleito de revogação amigável da outorga. A justificativa apresentada para a referida substituição é a de que, após novas e exaustivas análises que envolveram questões ambientais, financeiras e contratuais já vigentes, conclui-se que a UTE MC2 Rio Largo deveria ser mantida no plano de obras e na composição do novo cluster denominado Cluster Aratu, e que a UTE MC2 Nossa Senhora do Socorro deveria ser incluída no rol de empreendimentos a serem devolvidos. A interessada ponderou ainda que tal substituição envolve usinas que possuem as mesmas características energéticas e de preço. Os pleitos formulados pelas interessadas foram objeto de análise pela Superintendência de Concessão e Autorização de Geração, por meio da nota técnica 313 de 20 de julho de 2012, mediante a qual recomendou o seu indeferimento, ou seja, o indeferimento de alteração das características técnicas das usinas, sob o argumento de que a proposta de utilização de ativos físicos referentes às usinas do leilão A-3 de 2008, que compõe o chamado cluster Aratu 1 pela UTE Intela, proporcionaria ganho injustificável ao agente, sem qualquer benefício em termos de modicidade tarifária, visto que haveria troca de contratos de comercialização mais barato por outros mais caros. Essa foi a ponderação da SCG. Quanto ao pedido de substituição da UTE-MC2 Nossa Senhora do Socorro pela UTE-MC2 Rio Largo, constante da Carta 100, a SCG recomendou o indeferimento do pleito, sob a alegação de que tal alteração produziria efeitos negativos no cronograma de implantação dessa usina e estaria em desacordo com a motivação constante do termo de intimação número 1008 da 2012 da SFG. Em 16 de julho de 2012, fui sorteado relator dos processos. Na 28ª reunião pública ordinária, realizada terça-feira passada, dia 31 de julho de 2012, a diretoria colegiada desta ANEEL, por entender que o cerne da substituição da devolução da UTE-MC2 Nossa Senhora do Socorro pela UTE-MC2 Rio Largo residiria na estratégia de descaracterizar que o pleito de revogação amigável foi formulado posteriormente à lavatura do termo de intimação pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração, decidiu rejeitar a proposta de substituição constante da Carta 100. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor José Antônio Sorge, representante da Bertin Energia. Tem uma apresentação, né? Boa tarde à diretoria, em nome do Dr. Nelson, eu cumprimento a todos os diretores. Eu queria só registrar, não é o caso aqui do nosso, mas em relação à votação anterior, a minha honra aqui de ter presenciado uma reunião histórica, que eu diria que é exatamente o primeiro grande passo aí para a implantação das redes inteligentes. Queria parabenizar aí toda a diretoria da ANEEL pela iniciativa e registrar aqui mais uma vez a nossa participação, porque realmente nós fizemos um pleito que é extenso e que a diretoria houve por bem dividir aí em três, até agora em três etapas, né, de julgamento. E então eu pretendo nessa oportunidade aproveitar para colocar argumentos sobre as nossas convicções que possam ajudar na ponderação aí da decisão da agência. Tá? Você pode passar para mim? Acho que fica mais fácil isso. Então, uma outra parte bastante importante do pleito apresentado está em julgamento hoje na reunião, que é a alteração das características técnicas dos seis projetos, conforme foi colocado muito bem aí pelo relatório do Dr. André, o que visa permitir a conclusão desses projetos com obras já iniciadas e com a apresentação de um novo controlador que foi feito através desse pleito integral, né? O que se pretende com isso é a viabilização da entrada em operação dessas seis usinas ao longo do primeiro semestre de 2013, que nós entendemos ser muito importante para a segurança energética do país e que num espaço aí de menos de 12 meses elas estariam em operação com 1.056 megawatts de potência acrescida ao sistema. A viabilização da entrada de um novo controlador com aporte de recursos e créditos
junto a entidades financiadoras para obtenção dos financiamentos necessários para o término das obras, cujas tratativas com os agentes, com esses agentes financiadores, os bancos, estão bem adiantados e com sinalização positiva nesse sentido. As licenças ambientais desses 6 projetos, já em contato com o órgão ambiental do Estado da Bahia, estão praticamente já liberadas, falta a formalização, é claro, mas como os 6 projetos que foram devolvidos já tinham obtido essa licença e há uma similaridade entre esses 6 projetos devolvidos e esses novos que estariam sendo transferidos, então praticamente nós não teríamos problemas com as licenças ambientais. E com relação à questão social local, é uma obra que vai criar 2.500 empregos diretos e 4.000 empregos indiretos no estado da Bahia, com a sua liberação. E os geradores para essas 6 usinas estão já em sua totalidade fabricados pelo fabricante MAN e apenas aguardando a disponibilização dos recursos para o embarque e o envio ao Brasil. Estão lá na Alemanha. Portanto, por isso que é viável que em menos de um ano todo o cluster possa estar em operação. Por favor. Eu vou citar, doutor André, alguns textos aí que eu já estavam publicados aí no site. Por exemplo, essa questão da carta GER024, datada do dia 7 de março, e onde as interessadas solicitaram autorização da localização dessas 6 usinas, de modo a promover a formação do novo cluster. E consistiria, na realidade, não em 6, mas em 12 usinas termoelétricas, numa mesma propriedade, no município de Candeias, ali próximo, na região do Porto de Aratu. Então, o que eu gostaria de enfatizar aqui, adicionalmente, é que o empreendedor, até essa data de 7 de março, ele não tinha qualquer plano para a devolução dos 6 projetos de Aratu 1, que foram julgados aí há 2 semanas atrás com a relatoria do Dr. Julião, E essas usinas estavam em obras e, conforme explicitado nessa carta 24 de 7 de março, elas formariam um cluster com 12 usinas, com as novas obras que seriam iniciadas para sua viabilização com essa transferência dessas 6 novas usinas. E para enfatizar que não é uma questão nova, esse tema da transferência, já em 2010, ali no mês de fevereiro de 2010, foi criado um grupo de trabalho que envolveu o ONS, a EPE, o Ministério de Minas e Energia, a própria ANEEL, onde se estudou a nova configuração do sistema com a transferência desses 6 projetos para esse novo site. E esse grupo de trabalho teve o seu término oficial no dia 2 de setembro de 2010, onde então se definiu a conexão dessas usinas e foi notificado tanto a CHESF, que é a transmissora, como empreendedor, para que a solução técnica para a conexão dos 12 projetos e as modificações necessárias nas instalações das subestações Camaçari 2 e 4 fossem implementadas. Então, o que eu quero enfatizar aqui é que isso não é um processo tão recente, de 7 de março de 2012, onde a gente formalizou a transferência, mas ele já é um objeto de estudo da conexão que vem previamente a essa formalização aqui junto à agência. Pois não, mais um. E um outro trecho do relatório do doutor André, está aí um voto aí da SCG, um parecer, que é a proposta de utilização dos ativos físicos que compõem o cluster Aratu 1 pelas UTS, que agora seriam transferidas, proporcionaria um ganho justificável ao agente, sem qualquer benefício em termos de modicidade tarifária, visto que haveria troca de contratos de comercialização mais baratos por outros mais caros. Quanto a isso, eu gostaria de pontuar algumas observações. Primeiro, essa questão da intenção de obter ganhos injustificáveis nunca existiu, como comprova todos os estudos que foram feitos aí com antecedência de 24 meses ao pedido formal aqui na agência. E com a utilização dessas obras existentes, se juntando aos 6 projetos originais, onde já havia sido investido mais de 700 milhões em capital próprio. E esses projetos só foram devolvidos no dia 17 de abril, ou seja, quase 50 dias após
o protocolo formal de transferência, porque houve a total incapacidade do empreendedor de se recompor os laços das usinas em atendimento à resolução 65. Por quê? Porque o PLD atingiu níveis próximos a R$ 200 por megawatt-hora, foi o nível mais alto que o PLD atingiu após janeiro de 2011, quando essas usinas deveriam estar em operação. O empreendedor veio recompondo o laço, mas isso se mostrou economicamente inviável, e por isso foi feita a entrega. Somente por esse motivo e por nenhum outro. Tá? Não haverá trocas de contrato, porque uma vez que se deixou de fazer os laços, a resolução 437 foi aplicada de ofício pelas distribuidoras, conforme a orientação da CCE e conforme consta na resolução 437, e com isso já há um processo punitivo aberto de revogação de autorização, deverá haver a rescisão onerosa dos CCARs, que é uma questão bilateral, e um processo punitivo com execução de garantias pela agência. Então esses contratos não serão trocados, simplesmente eles estão rescindidos e suspensos desde 1º de março. E, ao contrário, nós entendemos que haverá continuidade dos projetos e dos CCAs do leilão A-5, que foram legitimamente vencedores no leilão realizado em 2008. Próximo. E esse é meu último slide. O nosso entendimento, senhores diretores, é que, por não se tratar de um uso de bem público, e sim de investimentos feitos através de um ato autorizativo, as obras que hoje estão existentes e que, infelizmente, para o empreendedor, não serão utilizadas para o objetivo inicial, que era os 6 projetos do A-3, após a consumação da sua punição e a liberação regulatória com a cassação das autorizações, essas obras consistem em ativos do empreendedor. Que entendemos poderiam ser utilizados, aí por um absurdo, né, que não é essa a intenção, mas poderiam ser utilizados em quaisquer outras obras e quaisquer outros locais, desde que as condições objetivas de transferência dessa obra e desses ativos que ali estão pudessem ser transferidos para qualquer outro site em qualquer parte do território brasileiro, desde que cumpridas as questões de autorizações que são necessárias. Né. O que entendemos aqui é que pode estar havendo, e aí que nós gostaríamos que houvesse a ponderação da diretoria, pode estar havendo aqui uma dupla penalização no caso se concretize o impedimento da transferência de local condicionado à redução dos preços desses 6 projetos. Quer dizer, além do processo punitivo em andamento e de todas as penalidades que serão aplicadas, e que o empreendedor não está se eximindo de se submeter a elas, em função da devolução dos projetos do A-3, ainda há uma penalidade adicional, que é a redução dos preços de 6 projetos que foram vencedores em um leilão diferenciado do A-3, que foi o leilão A-5 de 2008. E o que nos preocupa em demasia é que a redução de preços, eventualmente pretendida pela ANEEL, deverá inviabilizar a financiabilidade dos projetos que já está em fase bastante avançada, como eu já coloquei, e a sua própria execução, porque não permitiria a troca do controlador acionário, onde haveria a entrada de recursos e o financiamento para que essas obras pudessem ser terminadas. Então era isso que eu gostaria de colocar para os senhores, para a ponderação da diretoria. E o que requeremos aí da agência é que a aprovação da transferência da localização desses 6 projetos e aí, por consequência, a utilização das obras lá existentes face aos benefícios para o setor, para o próprio estado da Bahia, em termos das questões sociais que se beneficiarão e para a segurança energética do país. Né? Eu agradeço aí a oportunidade mais uma vez. Obrigado. Obrigado. Procuradoria. Trata-se de pleitos que se inserem no âmbito da gestão das outorgas de competência dessa agência, conforme dispõe o artigo 3º, inciso 4º, da Lei 42.796, com instrução eminentemente técnica que, ao ver da Procuradoria, sob o ponto de vista jurídico formal, está em condição de ser submetida à apreciação do colegiado.
conquanto os agentes setoriais citados não tenham apresentado o pedido de alteração das características técnicas de suas respectivas UTS, com a devida observância ao artigo 12 da Resolução Normativa 390 de 2009, o que já ensejaria o seu indeferimento, torna-se oportuno superar essa questão e avançar para a análise de mérito da proposta. Em razão da circunstância de que todo o contrato de comercialização de energia no ambiente regulado, CCAR, de energia nova, encontra-se obrigatoriamente atrelado a empreendimento de geração, ou seja, ativo físico de geração, a proposta de utilização das infraestruturas físicas já construídas para usinas do leilão A-3 de 2008, que compõe o chamado Cluster Aratu 1, pelas UTEs MC2, Santo Antônio de Jesus, Governador Mangabeira, Sapioaçu, Massari 2 e 3, implicaria vincular a esses ativos físicos nova relação comercial, que apresenta as seguintes características. O início do período de suprimento que ocorreu em 12 de abril de 2011 seria transladado para 1º de janeiro de 2013 e que a receita física de aproximadamente 70 milhões por ano passaria a ser da ordem de 90 milhões por ano, que representaria um aumento de cerca de 30%. Portanto, o pleito formulado pelas interessadas, embora revestido do caráter de alteração das características das UTEs outorgadas por meio de portarias, por meio de portarias ministeriais do MME, possui fortes indícios de atrelar a esboço de usinas decorrente do leilão A-3, contratos regulados detentores de preço mais elevados e de prazo de suprimento mais dilatado, os contratos decorrentes do leilão A-5. Com efeito, embora o pleito sobre o aspecto formal seja de alteração da localização das usinas, o que se observa na prática é que esse se reveste de alteração dos contratos atrelados aos determinados ativos físicos. Este entendimento é reforçado pela própria mudança do teor da Carta 24 para a Carta 82. Com efeito, o pleito de alteração de localização das usinas, apresentado mediante a Carta 24, tem o propósito de oferir ganhos de eficiência decorrentes da implantação dessas usinas ao lado das usinas do leilão A-3 de 2008 e, portanto, não implicava na alteração da vinculação do CCAR aos ativos físicos de geração. Já o pleito formalizado por meio da Carta 82 denota a intenção de alterar o nome da usina, de maneira a conferir aos ativos físicos existentes o status de empreendimento de geração oriundo do leilão A-5 de 2008 e, por conseguinte, terá eles associados CCARs mais vantajosos para o agente vendedor em detrimento do consumidor de energia elétrica. Portanto, uma vez verificado que o pedido de utilização de ativos físicos referentes às usinas do leilão A-3 de 2008, que compõe o chamado Cluster Aratu 1, por usinas outorgadas em decorrência do leilão A-5, significa aumento dos custos dos CCARs atrelados a esses ativos, com claro prejuízo à multidade tarifária, não resta outra opção que não seja o seu indeferimento. Cabe destacar que inicialmente, sobre a substituição dos pedidos, senhores diretores, cabe destacar que inicialmente a usina UTE MC2 Nossa Senhora do Socorro, cuja energia foi objeto de negociação no A-5 de 2008, estaria associada à concepção de negócio que envolveria a utilização de ativos físicos referente à usina do leilão A-3 de 2008, como forma de viabilização de sua implantação. Já quanto à UTMC2 Rio Largo, cuja energia também foi objeto de negociação no leilão A-5 de 2008, o agente setorial UTMC2 Rio Largo apresentou inicialmente pleito de revogação amigável da respectiva autorização. Ocorre que, 15 dias após a submissão dos pedidos acima mencionados, o agente setorial UTMC2 Nossa Senhora do Socorro protocolou o pedido de substituição das usinas MC2 Rio Largo pela Nossa Senhora do Socorro em seus respectivos pleitos. Conquanto o pedido de substituição da usina UTMC2 Rio Largo tenha sido apresentado por pessoa jurídica distinta do titular da respectiva outorga, o que já ensejaria o seu indeferimento por vício na representação processual, torna-se igualmente oportuno superar essa questão e avançar para análise de mérito. Nesse aspecto, sobressai que, conquanto a substituição seja justificada por aspectos ambientais, financeiros e contratuais vigentes, o próprio controlador dessa usina assume que esses empreendimentos de geração possuem as mesmas características técnicas e de preço. Pode-se, portanto, inferir que o real objetivo da substituição pleiteada é descaracterizar que o pleito de revogação amigável formulado é posterior à emissão do termo de intimação da SFG,
em razão do descumprimento do cronograma de implantação estabelecido em ato de outorga. Com efeito, a SFG lavrou em 20 de abril de 2012 o termo de intimação número 1008, recebido pelo agente setorial em 25 de abril de 2012, mediante o qual é proposta a aplicação da penalidade de revogação da UTE MC2 Rio Largo. Já a proposta de revogação amigável da outorga da UTMC2 Rio Largo foi submetida mediante a Carta 84, protocolada em 30 de maio de 2012, portanto, após a lavratura do TI. Compulsados os autos, extrai-se que, com a formalização da proposta de substituição das usinas MC2 Nossa Senhora do Socorro e MC2 Rio Largo, o Grupo Bertin almeja, em última instância, evitar que o TI aplicável à MC2 Nossa Senhora do Socorro fosse lavrado antes do pedido de revogação amigável e retificar a posição da MC2 Rio Largo de desistência de implantação da UTE Rio Largo, apresentando pleito de inclusão dessa usina no chamado Novo Cluster Atu, o que poderia ensejar o arquivamento do TI 1008 em virtude da demonstração de interesse pelo projeto. Diante desse cenário, na linha já empregada por essa diretoria colegiada quando da sessão da 28ª reunião público-ordinária realizada terça-feira passada, deve-se rejeitar o pedido de substituição de que trata a carta 100. E sobre a alteração das características técnicas, senhores diretores, temos que, uma vez rejeitado o pedido de substituição de que trata a carta 100, cumpre avançar para a análise do pleito de inclusão da UTMC2 Nossa Senhora do Socorro no chamado Novo Cluster Atu, diante do pleiteado pela Carta 82 de 30 de maio de 2012. A inclusão da UTMC2 Nossa Senhora do Socorro no chamado Novo Cluster Atu, conforme inicialmente solicitado, não implicaria em alteração de contrato e, da mesma forma, não alteraria a vinculação dos CCRs ao ativo físico de geração, pois a usina seria adicionada ao Cluster Aratu 1, sem aproveitamento de estrutura física existente. Ocorre que, diante do já decidido por esse colegiado, considerando que o Grupo Bertin Energia deixou de implantar 6 usinas relativas ao leilão A-3 de 2008, cujos correspondentes CCRs têm valor inferior ao leilão A-5 de 2008, o pleito global de alteração de localização das usinas, nos moldes em que formulado, com a manutenção do valor de CCAR de todas as usinas do leilão A-5 de 2008, não permite saber se efetivamente serão implantadas ao menos 6 usinas com preço compatível com o preço do leilão A-3 de 2008. De fato, essa diretoria colegiada já entendeu que, para que seja possível avançar na análise de alteração de localização de usina, é necessário assegurar que seja implantada ao menos 6 usinas com preço correspondente ao leilão A-3 de 2008. Do contrário, o empreendedor teria a prerrogativa de escolher tanto a usina a implantar quanto o correspondente preço, privando o sistema de geração das usinas de menor custo e onerando, por consequente, o consumidor nacional. Portanto, senhores diretores, enquanto não houver clareza e compromisso quanto à implantação de ao menos 6 usinas ao preço do leilão A-3 de 2008, os pleitos de alteração de localização será indeferido, e o que eu falo aqui, replico o que já foi decidido na terça-feira passada. Então, passo ao dispositivo de voto, fundado nesse exame, nas considerações efetuadas nos processos citados, 6 processos, voto por indeferir o pedido de alteração das características técnicas da UTE-MC2 Santo Antônio de Jesus, MC2 Governador Mangabeira, MC2 Sapeaçu, MC2 Camaçari 2 e MC2 Camaçari 3, apresentados pelas empresas de mesmo nome, mediante a Carta 24 de 7 de março de 2012 e 82 de 30 de maio de 2012. Indeferir o pedido de substituição do pleito anterior, apresentado pela UTMC2 Nossa Senhora do Socorro, mediante a Carta 100, de 14 de junho de 2012, e indeferir o pedido de alteração das características técnicas da UTMC2 Nossa Senhora do Socorro, apresentado pela UTE Nossa Senhora do Socorro S.A., mediante a Carta 82, de 30 de maio de 2012, e, por fim, declarar a perda de objeto dos pleitos subsidiários descritos no item 7 deste voto, constantes da Carta 82, de 30 de maio de 2012. É o encaminhamento. Ok, em discussão. Só observação, senhor diretor, essa questão de que há dupla punição em razão de nós exigirmos a redução de preço, é importante a gente ter presente o seguinte: tem 12 usinas, para simplificar, tem 12, o empreendedor decide fazer 6, ele naturalmente vai pagar, vai suportar a execução de garantia de outras 6. Então, isso não é uma punição, decorre do fato dele não ter feito 6. E ele vai ter que praticar um preço ou outro, a gente está exigindo que ele pratique o preço de menor valor, dado que aquelas usinas em construção são as relativas ao preço de menor valor, que está se pleiteando, não é uma alteração física de usina, na verdade é uma alteração de contrato.
Então não tem dupla punição. A execução de garantia haveria em razão de não ter sido construída a usina. Agora a gente tem que eleger um valor e não pode ser o maior. O consumidor não pode ficar com a conta maior, dada a opção do empreendedor de construir apenas 6 usinas e não 12. Ou caberia outro tipo de punição para o fato de não ter realizado as usinas 3, que pelo menos no tipo de segurança energética seria muito mais importante para o país, que é uma usina que você contrata com prazo muito menor e que seria necessidade dela. Né? Condições normais. Né? Ok. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, decidiu indeferir o pleito de alteração das características até das usinas UTMC2, Santo Antônio de Jesus, Governador Mangabeira, Sapiaçu, Camaçari 3, Camaçari 2, apresentado pelas UTEs de mesmo nome. Indeferir o pleito de substituição apresentado pela UTMC2, Nossa Senhora do Socorro, mediante a carta GES 100/2012, 14/2012. Indeferir o pleito. Não, esse é outro. Indeferir o pedido de alteração da carta técnica da UTE MC2 na Senhora do Socorro, apresentado pela UTE na Senhora do Socorro SA, mediante a carta GER 082, e ainda declarar a perda de objeto dos pleitos subsidiários descrito no item 7 desse voto, constante da carta GER 082-2012, de 30 de maio de 2012.